Pessoal, sejam todos muito bem-vindos. Nós estamos dando continuação à nossa terceira aula sobre artigos. Nós aprendemos sobre artigos indefinidos e hoje nós vamos aprender sobre artigo definido, ok? Definite article. We have only one definite article and it is the. Nós temos somente no inglês um artigo definido, que é o the. We use the for singular nouns, substantivos singulares. Nós usamos o the para substantivos singulares. E aqui eu tenho um exemplo para vocês. The boy. Vou colocar mais um, por exemplo. The girl. Lembra que eu falei para vocês no artigos indefinidos, né, que no português nós temos o A para menina e o O para o menino. No inglês, quando você está lá aprendendo o artigo indefinido, só há somente uma regrinha, né? Nós vamos usar o A sempre que for som de consoante e o N sempre que for uma vogal ou som de vogal. A palavrinha que vem a seguir, no caso. The boy, the girl. A boy, a girl. Nós não temos... Traduzindo, né? Você sempre vai saber o que é masculino e feminino. Porém, como nós temos no português uma palavrinha ali específica para especificar o masculino do feminino, no inglês nós não temos. Eu falei, expliquei bem lá na primeira aula. Na segunda também eu falei mais um pouquinho. E agora eu tô falando novamente porque... eu ficava assim, confusa, né? Porque, mas tem ali? Não, não há. Simplesmente a regrinha, som de consoante, som de vogal e o artigo, a palavrinha do artigo é para tudo, para todos, ok? Então, for singular nouns, the boy, nós estamos especificando aqui o garoto, não é... a boy, né? A boy, um garoto. Quando eu falo the boy, eu sei exatamente the boy. Plural. Plural nouns, né? Substantivos plurais. The boys. Os meninos. The girls. As meninas. Nós temos aqui também uncountable nouns. Substantivos não contáveis. E eu coloquei aqui um exemplo para vocês. I bought coffee. I bought coffee. Quando você... coffee, né? Café. É uncountable nouns. Nós não conseguimos contar a quantidade de café. Então, I bought coffee. A próxima vez que você vai falar do coffee... numa sentença, ou se você está escrevendo, você é obrigado a usar o artigo definido para falar novamente sobre o café. The coffee is hot. The coffee is hot. Aqui, né, essa frase aqui, ela há muitas maneiras de falar. Por isso que eu gosto muito do inglês. Por isso que eu gosto muito. Por quê? Porque há muitas maneiras de você falar essa frase. Você poderia dizer, I bought some coffee. Tá certo? Sim. I bought some coffee. Quer dizer que você comprou café. Assim, né? Não tá específico. Deixa indefinido. I bought some coffee. Talvez você tenha que se expressar que você não comprou para todo mundo. Você comprou um pouco, né? Você comprou um pouco de café. Ou você poderia dizer, né? I bought one coffee. Você está especificando exatamente, você comprou só um,
você vai usar, né, o número cardinal, numeral, one, né? Ou você simplesmente pode dizer, I bought a coffee. A pessoa já sabe que você comprou um café, I bought a coffee. E você também pode dizer, só tu, ah, mas o que tem a ver tudo isso? Tem a ver que essa frasezinha aqui, né? Se eu escolho escrevê-la assim, é assim que eu vou dizer. Mas você vai ouvir algumas pessoas dizer isso. Dizer essas, uma, duas, três, quatro, né? Quatro maneiras aqui de falar uma única frase. I bought a coffee, I bought one coffee, I bought some coffee. São expressões. Quando você quer se expressar que você comprou um pouco, que você comprou só um, ou, né, essas duas maneiras aqui, dá a entender a mesma coisa, a coffee, né? Mas aqui você especifica, você diz mesmo a quantidade. Você comprou mesmo um só. Vamos aqui para a próxima. Quando usar o the. When the speaker and the listener clearly understands which things they're talking about. Quando quem fala e quem ouve claramente entende do que se está sendo falado, né? Chegamos em casa. We're home. Nós acabamos de chegar em casa. We're home. Chegamos em casa. Please open the door. Aqui, eu e a minha filha, ou eu, meu marido, ou eu, ou um amigo, acabamos de chegar em casa. Nós dois sabemos qual é a porta para ser aberta. Please open the door. Você usa o the para especificar a door, ok? Para descrever, there is a próxima maneira aqui. There is only one in existence that matters. Existence. The sun, o sol, the president, e tem muitos mais, né? The moon, e aí por diante vai. São só alguns exemplos. Uma coisa bem interessante aqui, que eu coloquei aqui em cima em vermelho. The definite article describes specific things. Então, quando eu disse the boy, eu especifico aquele boy, né? Aquele menino. É ali. Não é, você define do que, de quem você está falando. The coffee, né? Eu já falei sobre o café. The coffee. Este café aqui é específico. Eu estou descrevendo alguma coisa que eu sei. We're home. Please open the door. Nós dois, nós duas sabemos qual é a door, né? Qual é a porta. The sun é um só. É específico. Então, é muito simples. Tem mais exemplos, né, de como se usar. E eu vou deixar para vocês no bônus, ok? Não vou colocar tudo aqui, vou deixar um pouquinho para vocês aí no bônus, que eu sei que tem pessoas que também gostam de assistir e ver ali a escrita e só copiar no caderno, que eu espero bem que vocês tenham aí o teu espacinho, o caderninho para vocês estarem aprendendo comigo. E aqui eu tenho uma coisa bem interessante que eu quis acrescentar para vocês. O the, né? Ele é the e ao mesmo tempo ele tem som de the, né? O inglês ele é maravilhoso. Ele não tem regras. Ele tem regras. Oh, perfeito. Ele tem regras, né? Todos nós vivemos embaixo de regras, mas tem muitas exceções. E eu sou um ser humano, eu amo exceções. É maravilhoso, sabe? A quantidade de coisas e você não precisa se prender ali, ficar fechado. Você tem muito. Eu amo isso. Então, the, né? Quando a próxima palavrinha, né, que vem, começa com som de consoante, consonant sound, você fala, né, você pronuncia the Simpsons, the best, b, s, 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 som de consoante. Quando o som é de vogal,
né? Vowel sound, a próxima palavrinha que vem depois do artigo definido the, você fala the, né? É como se tivesse dois i's aí, the. The end, the opera. The end, the opera. E assim vai para muitas outras palavrinhas e eu amei. Que no início eu ficava assim, nossa, mas como que... por exemplo, quando eu a primeira vez falava, eu dizia the end. The end. Acabou o filme, né? O que aparecia pra gente na escola. The end. O fim, né? E aí, the end. E eu cheguei aqui e as pessoas falavam the end. E o the end? Onde é que tem the end? Né? Então eu aprendi que tem essa regrinha aí, como tem aqui no artigo indefinido, para consoante e para vogal. Pessoal, muito obrigada por vocês terem me acompanhado até aqui nessa terceira aula. Nós vamos ter mais uma aula ainda sobre artigos, que é sobre quando não se usa artigos. E depois temos revisões e depois vamos ter muitos exercícios. Porque o exercício, ele te faz memorizar e aprender e fazer tudo. Eu agradeço a todos. Até a próxima aula, que é a semana que vem. Um beijo. Fui! Yeah!